Era uma noite sombria e chuvosa, e a pequena cidade de Ravenwood estava envolta em uma atmosfera de mistério. Em meio a essa névoa sinistra, erguia-se uma antiga igreja, conhecida como a Igreja de São Gabriel. No entanto, essa igreja escondia um segredo macabro que aterrorizaria a cidade. Um grupo de jovens curiosos decidiu explorar a igreja abandonada. Eles ouviram rumores de que estranhos acontecimentos ocorriam ali durante a noite. Desafiando o medo, eles adentraram as portas enferrujadas, carregando lanternas para iluminar seu caminho. Assim que entraram, o ar ficou denso e frio, e um silêncio ensurdecedor envolveu o lugar. Cada passo ecoava pelos corredores sombrios e pelos bancos empoeirados. Enquanto exploravam, começaram a notar estranhas marcas nas paredes e ouvir sussurros inquietantes que pareciam vir de todos os cantos. Em uma sala lateral, encontraram um antigo livro coberto de poeira, que continha escritos sobre rituais obscuros realizados na igreja. Intrigados, decidiram continuar sua exploração em busca de mais pistas. Mas à medida que avançavam, os sons de suas vozes eram abafados por um arrepio que percorria suas espinhas. Em um dos confessionários, um dos jovens encontrou um velho relicário. Sem perceber, ele o abriu, liberando uma energia maligna que encheu o local. A igreja começou a estremecer, as velas se apagaram e o ar se tornou pesado de uma maneira aterradora. O terror se instaurou entre os jovens enquanto corriam freneticamente em busca de uma saída. Mas era tarde demais. Um por um, os jovens foram encontrando um destino trágico e brutal. Eles eram perseguidos por sombras sinistras que se moviam pelas paredes, que os arrastavam para um destino desconhecido. Gritos ecoavam pelos corredores, mas ninguém podia ajudá-los. Finalmente, apenas uma jovem chamada Laura permaneceu. Ela estava encurralada no altar principal, cercada pelas sombras malignas. A atmosfera era opressiva e o cheiro de morte impregnava o ar. Com lágrimas nos olhos, Laura se ajoelhou e começou a rezar, implorando por sua vida. De repente, a igreja tremeu violentamente, como se algo tivesse sido despertado. Uma figura espectral emergiu das sombras, vestida com um manto negro e uma aura de malignidade. Era o espírito de um padre que havia cometido terríveis atrocidades no passado. O padre vingativo se aproximou lentamente de Laura, com os olhos cheios de ódio. Ela sentiu sua energia vital sendo drenada enquanto o padre levantava sua mão esquelética em direção a ela. Mas antes que pudesse ser completamente consumida, um raio de luz atravessou o vitral da igreja, iluminando o padre e dissipando seu poder. Laura aproveitou a oportunidade para fugir desesperadamente da igreja assombrada, enquanto o espírito do padre se desfazia em fumaça negra. Ela foi a única sobrevivente daquela noite aterrorizante. Desde então, a igreja de São Gabriel permaneceu abandonada e cercada por histórias de terror. A cidade de Ravenwood aprendeu a nunca mais desafiar os mistérios ocultos que podem se esconder por trás das portas de um lugar sagrado.